mais de 12 mil atendimentos com serviço prestado. Eu costumo dizer nas ruas também que se a pessoa estiver procurando um vereador que pense no povo, que se preocupe com os idosos, com as crianças, que se preocupe com a população, ela já encontrou. Ela pode contar com o vereador Isaías Ribeiro. Ele gosta de estar junto com a população pra ajudar nosso povo. Ele faz pede mais. É 10, 1, 2, 3, é Isaías do povo. Hashtag YouTube com Isaías de novo. É 10, 1, 2, 3, é Isaías do povo. Hashtag YouTube com Isaías Ribeiro. Goiânia já tem o sorriso cativante. É o vereador do gabinete itinerante. Pra você não esquecer, na hora de votar, digite 10, 1, 2, 3 pra Isaías. É 10, 1, 2, 3, é Isaías de novo. Hashtag YouTube com Isaías.